Olá, eu sou William Galvão e esse é o Justiça Agora, boletim com as notícias do Poder Judiciário. O Tribunal de Justiça do Maranhão vai promover no dia 17 de novembro o Seminário Estadual de Precatórios. O evento vai discutir sobre as inovações trazidas pela Resolução número 482 do CNJ. A atualização padroniza as formas de pagamento de precatórios em todo o país, tratando também sobre as perspectivas de aceleração desses processos pelo Judiciário. O seminário será realizado na modalidade híbrida, com transmissão no canal do Tribunal de Justiça do Maranhão, no YouTube, pela manhã. Já no turno da tarde, as atividades das oficinas serão realizadas via Google Meet para todos os participantes. Mais detalhes sobre inscrições e conteúdo programático no site do Tribunal. O Tribunal de Justiça de Mato Grosso realizou a sessão solene de posse da juíza de direito Graciema Ribeiro de Caravelas no cargo de desembargadora. Ela foi eleita por unanimidade pelo Pleno em sessão administrativa pelo critério de antiguidade. A presidente do TJMT, desembargadora Clarice Claudino da Silva, deu início à cerimônia, que contou ainda com a participação dos demais membros da corte, autoridades, magistrados, servidores e público em geral, além de familiares e amigos da empossada. Graciema nasceu em 1949 em Pouso Alegre, Minas Gerais, e já atuou nas comarcas de Pontes e Lacerda, Rondonópolis, Pedra Preta, Diamantino e Cuiabá. O Ministério Público do Estado da Bahia estará no município de Juazeiro entre os dias 27 de novembro e 1º de dezembro. Promotores de justiça e servidores atenderão a população na unidade móvel, que funcionará na Praça Dr. José Inácio da Silva, no centro da cidade. A primeira fase do projeto inclui a realização de palestras e atendimentos das mães das crianças que não têm a paternidade reconhecida em seus registros de nascimento. Mais informações no site do MP. O Justiça Agora fica por aqui. Continue acompanhando a nossa programação.